llama o Ocean Records? É um carro super foda. O meu, ele... Chegou aí, Lon? De MK2 ainda. Tem só o normalzinho. Parece mesmo? Aquele PES lá ainda, hein, Lon? Oi? Eu tenho que jogar aquele PES lá ainda. Oi? O mobile. Tem que jogar. Eu tô me baixar e não sei jogar. Meu Deus! Que isso? Quase que eu roubo, hein? Foi bonito, Foi um gol bonito. Não é porque não, não. Lá, caralho! Não, manda dar um suspense, mano. Só mandei pra frente. Uau.
você imita. Bom, nosso time explodiu o time dele, só esqueci. Se você passa, eu pego. Né? Põe nós dois, um do ladinho do outro, ó. Olha lá pra você ver, ó. Ó, ó. Se você eu passo, o meu pega. Nossa, explodiram, não. É, ruim é freio de mão mesmo, né? Que? É ruim é freio de mão mesmo, né? Caralho, maluco, explodiu de novo, mano. Cara, não sei. Eu uso o... Pra fazer drift no L1. L1? Isso, fazer drift. Ah, tá. Ah, quase rodei. Não funcionou ali, não. No meio esperando. Mas não bem, Olô, pra você ver como é que eu sou bom nesse jogo, eu não sei nem os botões que aperta. Caralho, explodiu de novo, mano. Eu tava chegando. Pode olhar lá pra você ver, ó. Ó, é. Eu tava vindo num tiro também. Ô, vamos deixar de fazer um? Tá na maldade, né? Caralho, eu tô tomando cu! Filha da mãe! Mano, é toda hora, velho! Ah, tá de brincadeira comigo. Você dá risada, né, seu Zé Ruela? Passa o pé. Eu tô ficando só nos rebotes, velho. É que não tá voltando. Que se voltar, olha lá pra você ver, ó. Agora não foi eu. O cara roubou meu servo ainda. Tá lá, moleque! Gabriel Jesus é o nome dele! Caralho, 10-0, mano. Toma no cu. Tirou. Eu. Manda pimenta não. Não tava também. Eu vi. Ah, explodiu! Viado! Eu fico olhando pro... pro meu irmão jogar esse que eu tava jogando aí. Ah, eu ia,
vou salvar o vídeo pra você ver como é que nós tá jogando de duas telas aqui, como que é ruim, velho.